pedir desculpa, né? Porque eu não fiz vídeo do nascimento do Heitor. Ainda não fiz vídeo nenhum. Mas é porque, gente, ele tá com 20 dias. E não tá sendo fácil. Eu não consegui nesses 20 dias parar pra gravar vídeos elaborados, bonitinhos, se arrumar. Tudo não é fácil. Tá com um recém-nascido. Então eu falei, eu vou gravar um vlog da minha manhã, assim. Hoje minha manhã tá começando um pouquinho tarde. Ele acordou tarde hoje, que ele costuma acordar em torno de 5, 6 horas da manhã e já fica acordado. Hoje ele acordou, mamou e dormiu. E agora são 9 horas da manhã. Eu aproveitei para descansar, gente, porque o corpo fica muito cansado. O Cauê tá na escola. Aí eu vou gravar um vlog pras meninas. Olha só quem vai estar aqui, que é a mamãe. Fala, bom dia. Bom dia. Fala, bom dia, meninas. Eu sou um gato. Eu sou um gato de minha mamãe. Eu vou trocar ele. Meninas, eu amarro o cabelo. E eu vou tomar café agora. Eu acabei de trocar o Heitor. Já vai dar 10 horas, gente. Como a hora passa rápido, né? Eu vou tomar café, não sei se eu vou conseguir gravar pra vocês, porque ele tá meio enjoadinho, quer dizer, ele tá manhoso demais. Ele só quer colo e eu vou tomar café, então é isso. Acabei de fazer um pãozinho frito, pão na chapa, não sei como vocês conhecem, e um cafezinho, e vou tomar café, o Heitor tá no meu colo. Então, gente, eu vou trocar que eu sou de cama, eu fui trocar o Heitor. E tava com um paninho que eu coloco, mas sujou tudo de cocô. Hoje, como que é dia mesmo de trocar os forros, eu vou trocar tudo, vou arrumar. Ó, aqui tá a roupa limpa dele, pra mim passar dele do Cauê. Aí eu também eu já limpo tudo aqui, passo um paninho com álcool sempre, troco o forro, tudo. Então eu vou tentar trocar, não sei quanto tempo eu vou demorar, porque ele tá no meu colo. Dormiu, são 10h30. Fiquei meia hora pra conseguir fazer ele dormir. Então eu vou correr pra arrumar aqui o quarto rapidinho. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Só deu pra mim arrumar minha cama e a do Cauê. Eu não mexi no berço, ele já acordou. Foi um soninho, acho que de 10, 15 minutos. Foi muito rápido. Ele já acordou, ó. E já tá na hora do banho dele. Então eu vou já arrumar a roupinha, tudo, fechar a janela e vou dar banho nele, tá? Então eu vou mostrar pra vocês as coisinhas. Não vou mostrar ele tomando banho, gente, porque o tempinho tá meio feio. Então é muito chato ficar mexendo no celular, arrumando posição de celular. E eu prefiro dar banho nele bem rapidinho e já vim trocar ele aqui. Então eu vou mostrar a roupinha que eu vou colocar, as coisinhas que eu uso nele, tá bom? Então é isso. Eu já arrumei. Aqui é o macacãozinho, o bores dele, a calça e a meia. E aqui tá a fralda, a pomadinha, hipoglós, a fralda essa da Turma da Mônica, o talquinho, ó, da Johnson, o sabonetinho dele, a colônia. E aqui eu forro sempre com o paninho dele e eu vou dar lá banho nele, tá, meninas? We'll go through the wastelands, through the highways. Till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Acabou de trocar. Ó. Aqui, mamãe. Quem que acabou de tomar banho? Olha ele me olhando, gente. Que coisa mais linda desse mundo.
Agora, gente, eu vou tentar trocar o bercinho dele, guardar as coisinhas dele que eu usei no banho. É, fala assim, eu já mamãe meu tetê. É, eu comecei a chorar na hora que mamãe tava me trocando, porque eu tava com fome. Eu tava fominha, eu queria meu leitinho. É, coisa mais linda de mamãe. Heitor! Ei, meu bolotinha! É, meu pacotinho. Então, gente, eu vou arrumar o bercinho dele. Não sei se eu vou conseguir gravar, porque ele vai estar acordado. Então, eu vou estar toda hora pegando ele. Aí fica dificultando, né? As coisas. Mas é isso, gente. Ele já tomou banho. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês mais ele bonitinho, deitadinho, pra vocês verem direitinho o macacão. E é isso. Correria, gente. Acaba uma coisa, vai fazer outra. É, mãe. Eu aqui de novo. Eu não arrumei o berço. Ele começou a chorar. Aí eu dei o peitinho pra ele, ó. Ele dormiu. Já tem uns 10, 15 minutos que ele tá aqui, assim. Eu deixei ele em pezinho pra ele arrotar. Ó. E agora, gente, eu vou correr pra arrumar o berço. Eu vou forrar aqui a cama. Vou deixar ele na cama dormindo pra me arrumar o bercinho dele. E já são 11h30, gente. Tipo, é muita correria. Ele tem 20 dias. E é assim, gente. Todo dia eu faço o que eu posso. Daqui a pouco o Cauê chega. Aí fica mais complicado, porque é dois. Mas é isso. Então eu vou arrumar o berço. Vai dar meio-dia, falta 10 minutos. E meu padrasto me ligou falando que tá indo buscar os meninos, né? Meu irmão e o Cauê. Eu vou descer com ele porque eu vou passar no mercadinho pra comprar sabão em pó pra me lavar o suor de cama e pano de chão, que tenho que lavar. E eu consegui arrumar o bercinho dele. Eu vou levar aqui vocês pro quarto. E eu vou correr aqui, eu não consegui fazer nada assim em relação à casa. Ó. Ele já tá até no berço. Cadê? Olha só, gente. Ele tá até no berço. Eu não consegui fazer nada dentro de casa. Graças a Deus não tem muita bagunça. Aí aqui, deixa eu mostrar. Aqui o quarto ficou assim, ó. Eu coloquei as roupas aqui pra mim passar. Eu vou ver se eu passo já um pouquinho hoje e um pouquinho amanhã. Porque o dia de passar roupa é de terça. Só que agora com o Cauê e Heitor, eu tô passando em 2 dias. De segunda e de terça, eu tô dividindo. Aí aqui ficou o bercinho, ó. Eu tirei toda a baguncinha que tava aqui. Eu só deixei o lencinho. E o meu absorvente para seios. E essa é a fralda que eu tô usando nele. Eu tô guardando pra mostrar pra vocês o que eu usei em um mês. Ele tá aqui. Aqui no banheiro não tem muita coisa pra se fazer. Ele tá organizado. Tá? Eu sempre passo um paninho com um removedor nas superfícies altas. Ó, aqui. Aí aqui na sala, calma bebê. Aqui na sala tem essas coisas pra me guardar. Tem o chinelinho do Cauê também pra guardar. Ó. Aí aqui o varal, quando eu saio sempre, gente, eu coloco dentro de casa. Aí eu já voltei já da rua. Aí ele tá aqui dentro, eu vou colocar ele lá fora. Aí ele tá o notebook que eu tava mexendo. O carrinho do Heitor fica ali no cantinho. Aí aqui tá os meus puffs. Ó, tá a bolsa do Cauê. A bicicleta dele eu também deixo dentro de casa, por causa, pra não ficar pegando chuva, sol. E olha ele aqui. Cauê, arruma essa calça. Fala, oi, gente. Quem ganhou um irmãozinho? Eu. Como que é o nome do seu irmão? Sim, foi uma Você gostou do seu irmãozinho? Você tá feliz? Muito feliz? Olha aqui pra mamãe. Você tá muito, muito, muito feliz? Você tá gostando dele? Você ajuda a mamãe a cuidar dele? Fala assim, Heitor, eu te amo. Meu irmãozinho lindo. Aí aqui, gente, na cozinha tem umas coisinhas que eu comprei no mercado. Ó, eu comprei bolacha. Pipoca. Calma, filho. Comprei de morango, de chocolate, de limão. Manda chocolate. Comprei esse Mas toddy. isso, mãe. É, espera.
Aí eu comprei mais assim, peguei de morango. Peguei só bolacha, gente. Peguei de morango, de chocolate. Peguei pipoca dessas pequenininhas, porque tem vez que é só o Cauê que come. Então eu comprei duas pequenininhas e uma grande. E comprei um desse daqui. E peguei um cookie que eu amo. E peguei duas batatinhas dessa, uma já comeu. Mamãe vai fazer. Aí a bolacha, eu abri uma aqui pra mim. Aí aqui, gente, ó. Não tem, tem pão pra guardar. Ó, não tem nada de... Ah, gente, já são 3 e pouco, porque eu tava na minha mãe, então eu fiquei lá um pouquinho. Aí, ó, aqui já são 3 e pouco. Ó, tá tudo organizadinho. Tem só essa loucinha pra me lavar. O fogão tá limpo, tudo, ó. Mãe. Só. Tá dormindo lá no quarto. Eu vou aproveitar e vou lavar a louça. Para, filho. Vou aproveitar e vou lavar a louça. E vou tentar passar. Lavei a louça. Eu tirei as roupas que tava aqui no varalzinho. Eu coloquei essas que eu já tinha batido. Tudo separadinho, pano de prato. Tava tudo batido, só não tava estendido. Aí eu coloquei as do Heitor, as minhas e as do Cauê. Ó, eu tinha batido tudo, só que eu não tinha colocado no varal. Aí eu coloquei agora no varal, porque eu tirei as que tava lá no varal. Já separei, só falta dobrar as minhas e as do Fê. Ó, a louça eu lavei, já sequei. E agora, gente, eu vou passar a roupa. São 3h57. Aproveitar que o soninho do Cauê tá bom. Do Heitor. O Cauê tá aqui, ó, jogado no chão, comendo pipoca, bagunçando, assistindo TV. Com a importância das relações sociais nessa fase. São 4h41. O Heitor acordou e ele está mamando, né? A hora do tetezinho dele. Eu já passei praticamente quase todas aquelas roupas que eu mostrei pra vocês que eu ia passar. Falta bem pouquinho. Eu vou ver se ele fica quietinho depois que ele mamar. Vou pôr ele pra voltar. E eu vou tentar terminar pra vocês, tá bom? Vou dar o tetezinho dele aqui. Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on. Olha, gente, a minha roupinha que eu não tinha mostrado, minha mamãe não mostrou. É, ó, oh, eu tô muito manhoso. Eu só quero o colo de minha mamãe. Oh, meu Deus.